Extrator. Extrator de suco. Extrator, não é? Pra tirar aquele o extrato. Será que é aquele que coloca a fruta toda? É. Eu sei, né? Não, tem um outro. Qual que é? Eu não sei, vamos ver. Pera aí. Vamos ver qual que é. A gente não tem muito o que saber o que, que é isso. A gente tem que ligar e atormentar. É, essa é a nossa função. Ela que explique. Pronto. Mãe, você que me explique pra que serve o extrator, então. Quem tá falando? É Paulo. Paulo? Isso. Não, o extrator é um espremedor de laranja, né? Só que é industrial, né? Certo, certo. Me dá mais detalhes? Então, ele... É um espremedor de suco de laranja industrial, né? Que o pessoal usa em lanchonete, em bar, esse tipo de coisa. Não é caseiro, né? Não, mas é ele que... Ele é de inox, né? Não, mas é o que eu quero é assim mesmo. É... Me dá mais detalhes dele, por favor. Mais detalhes? Uhum. Ah, não tem muito, mas é isso mesmo, né? Quer ver como tem detalhes? Ele é 110 ou 220? Ah, ele é 110. Então, é um detalhe. Ah, sim. Porque a tomada da pia, a gente tem tudo 110. Se fosse 220, não ia servir. Sim. Me dá mais detalhes? Então, é, o preço dele que eu tô querendo é R$60, né? Aham. Uhum. E, mano, sei lá, se quiser passar pra dar uma olhada nele, não. Uma outra hora, aí. Qual que é o motivo da venda? Motivo da venda? É. Ah, porque eu não uso, né? Isso aí é pra quem tem lanchonete, bar, essas coisas, né? Mas era seu por quê? Era meu por quê? É. Não, meu pai que trocou com outras coisas, aí, com outras pessoas, aí, trocou com a pessoa que tinha, tinha lanchonete, então ficou aqui, só que pra gente não... Eu faço... A gente até usa ele pra fazer suco de laranja, mas não... Eu faço pergunta assim porque tem pessoas que colocam coisa estragada. Fala com meu pai então, acho que é melhor, né? Ah, tá. Momento. Boa noite. Boa noite, quem fala? É o pai do rapaz. Esse... Por que que você colocou extrator de suco se é um aparelho que faz suco de laranja? Qual o motivo? Não, porque o nome dele é extrator, né? Se você for numa loja que vende esses produtos industriais para bar, lanchonete, cafeteira elétrica, então ele é conhecido como extrator de suco, né? Não é espremedor, né? Entendo. Qual outro tipo de fruta que um extrator faz? Olha, pelo menos que eu saiba, é só laranja mesmo, né? Eu só espremo laranja nele, né? Então é um espremedor de laranja, não é isso? É. Chateação, viu, rapaz? É. Coloca esses nomes bobos pra gente se enganar, entendeu? É. Tô pensando que é um baita de um aparelho, que é um negócio... Um extrator de frutas. No fundo, no fundo, é uma porcaria de um espremedor de frutas, né? Isso é... Lamentável. Chateação isso, viu, cara? Bota esses nomes no jornal e a gente se engana, gasta telefone. Palhaçada, viu, bobão? Quem tá falando? Quem tá falando é o pai do rapaz, cara. Quero perguntar quem é que tá falando aí que vai colocar um anúncio idiota desse? Ah, extrator de suco. Você é bobo, rapaz. Você não tem interesse, eu não sei porque você ligou, então. Eu não tô, né, perguntando do interesse, eu tô falando do nome. Você é bobo, rapaz. Você tá colocando um nome tentando valorizar um produto usado, rapaz. Eu acho que mais que bobo não é você que presta liga pra nada, rapaz. Mais bobo você que liga. Você é muito bobo, rapaz. Idiota, pai, é muito idiota. Cara idiota, extrator de suco. Você é tonto, rapaz. A gente que quer dar uma de difícil. Coisa americana, né? É um troço, um trambolho na tua casa que não te serve pra nada. Você quer empurrar pros outros e põe extrator de suco. Você é bobo, rapaz. Se não quiser, mas tem gente que vai comprar, né? Tô perdendo meu tempo aqui, bobão, pensando que é um produto, entendeu? É um suco de laranja, um ferro velho, uma tranqueira que não te serve pra nada, entendeu? É. E você quer empurrar pros outros, bobão. Sujeito bobo que é você, viu, rapaz? É. Você deve ser algum conhecido meu, não é possível. Ah, que conhecido? Eu lá conheço o cara tonto que nem você, rapaz. E ainda eu tudo achar graça, eu perdendo meu tempo. Agora você vai ouvir, já que eu tô gastando o telefone, bobão. Você, quando colocar um anúncio no jornal, você pega o nome direito, extrator de suco. Você é tonto, rapaz. É espremedor dele usado, rapaz. Essa tranqueira, esse trambolho que essa mulher não usa. O nome dele é extrator de suco. Vira homem, rapaz. Fica colocando assim, extrator
tão de suco. Agora, pra que que você vai comprar um espremedor de laranja? É, tão... pra quê? Vai usar de pinico. Olha como você é bom, meu rapaz. Você é muito é tonto mesmo, não? Eu tenho a impressão que pela sua voz você deve usar pinico. Você eu uso sim. Pinico, meu pinico chama extrator de suco. Idiota. Acho que você deve ser o tempo de usar pinico mesmo pela sua voz, né? Vira homem, seu bundão. Palhaço. Você tem voz de boiola, né? Eu tenho, sim. Vou te mostrar o boiola. É extrator de suco, meu boiola. Ele arranca, entendeu? Assim, suco que você nem imagina da onde. Bobão. Eu acho que quem gosta de ficar falando bobão. Com o homem é boiola. Né? Sujeito bobo. Bobão, pai. Bobão, pai.